será nenhum outro ali. O volume tá muito alto, velho. Será que ele vai pegar o loot? Vai. Deixa ele pegar o loot. Deixa ele pegar o loot. Filho da puta. Olha isso, véi. Mira! Meu Deus. Não pega! Tem dois. Pega, mano. Meu Deus, que recolha é esse? Que isso? Passando vergonha aqui agora. Eu não sei se é a mira ou se eu tô lagado. É porque eu sou ruim mesmo. Olha lá, lá vem. Onde que eu... Presa, meu querido. Tá safe.
a Rambo, mas ficar com minha M4 mesmo. Vou pegar a Rambo, galera. Gastar munição não. E esse drop, velho? Pegou onde? E aí, quem vai no drop? Pegou o drop, filho da mãe. Pegou a guia também, vagabundo. Com certeza vai ficar camperando aquilo ali. Ah, já me viu. Tá já, tá da W. Tá da W.
Cadê o outro, velho? Tem dois, eu e o cara da guilha. Vai estar na smoke. Valeu, meu parceiro, é nóis.